filma ele atrapalhando a gente gravar o vídeo. A gente quer gravar o vídeo às 7h30, às 7h08 e ali, ó. Tá atrapalhando. Põe depois no meio do vídeo. Você que tá escolhendo sua piscina, alvenaria, fibra ou vinil, não deixe de assistir esse vídeo. Você vai ter informações importantíssimas sobre a piscina de vinil. Vamos pro vídeo. Olá pessoal, tudo bem? Bruno Miranda mais uma vez com vocês no canal da piscina. E hoje eu vou te falar, ajudar a você a escolher a sua piscina de vinil, fibra ou alvenaria. Todas eu trabalho. Mentira. Só trabalho com a piscina de vinil. Mentiroso. Alvenaria eu faço o projeto e a de fibra eu nem chego perto. Eu já entendi agora. Não, brincadeira. A de fibra eu não faço projeto e eu não vendo também a fibra, enfim. Sua piscina hoje, você tá na dúvida entre alvenaria e vinil? Você tem que ver principalmente suas condições financeiras. Uma piscina de alvenaria, você não pode, em hipótese alguma, economizar em ferro e concreto. Sem dó. Sem dó mesmo. Porque se você economizar em concreto e ferro, não vai durar mais de um ano sua piscina. Se você tem uma rachadura na piscina de alvenaria de 0,5 milímetro, que já é um vazamento, como que faz para minha piscina não ter rachadura? É ferro, mas ferro em excesso. Por quê? O ferro vai evitar rachaduras. Se você economiza ferro, vai dar rachadura, a rachadura vai dar vazamento, o vazamento vai fazer você acabar com sua piscina inteira. Posso te afirmar que 100% das piscinas que deu vazamento, o cliente optou em colocar vinil por cima. Arrancou todo o revestimento, deixou lisinho e veio com o vinil. Por quê? O vinil é a coisa mais prática, rápida e eficiente. O vinil é isso aqui, ó. É uma borracha flexível, ó. Flexível, que não rasga. Então embaixo pode fazer uma rachadura de 2, 3, 4 centímetros, que o vinil não vai deixar passar água. Então por isso, no meu modesto ponto de vista, piscina tem que ser feita de vinil, cara. A maioria das piscinas vinil. Se é uma piscina de residência, faz de vinil. Outra dica super importante na sua piscina de vinil. Um vinil desse hoje, para uma piscina de 8x4, tá saindo na faixa de 12 mil reais, mais ou menos, tá? Seria mais ou menos 10 salário mínimo, vai. Ok. Daqui 10 anos, sua piscina tá lá igualzinha. Sem enjoar do vinil, é só você pagar mais os 12 mil reais e já era. Você vai ter uma piscina nova de novo. Olha as estampas. As estampas, elas vivem mudando de estampa, vivem mudando de espessura, vivem mudando, é igual revestimento. Olha aqui os revestimentos. Eu vendo revestimento também. Hoje esse aqui tá em alta, é bonito, tá? Mas há um tempo atrás, há o quê? 3 anos atrás isso não existia. Então esse revestimento que antigamente, esse aqui antigamente era líder de venda, hoje em dia é coisa do passado. E aí numa piscina de alvenaria você vai trocar todo o revestimento. Para você trocar todo o revestimento, você tem que trocar toda a hipermeabilização, que já é uma fortuna. E aí, como que fica? Aqui não. Sua piscina ela vem dobrada num pedaço de plástico. Você tira um plástico que está na piscina e coloca um plástico novo. Tá feita a troca do vinil. Simples, rápido, fácil, não precisa nem de pedreiro. Mas essa é muito fácil. Uma piscina de alvenaria você precisa pedreiro, servente, rejunte, argamassa branca, esperar secar, teste de estanqueidade, se você não sabe, procura no Google aí que a gente já falou sobre isso. O teste de estanqueidade dura 30 dias com água lá dentro para ver se não vai dar vazamento. Na piscina de vinil não precisa nada disso. Então, se você vai construir uma piscina residencial, eu mais do que indico piscina de vinil, melhor opção, melhor custo-benefício, e aqui na Global Mar você pode pagar em até 12 vezes sem juros. Valeu, obrigado. Assina aí o canal. Assina não, se inscreve, curte, compartilha, deixa sua dica, sugestão de próximo vídeo. Obrigado.